Senhores telespectadores, faz este ano de 2008 100 anos que ocorreu o regicídio e 200 anos que a família real portuguesa se transferiu para o Brasil. É, portanto, o segundo centenário da instalação da corte no Brasil, o primeiro centenário do regicídio. Devo dizer que são dois centenários extremamente importantes. Ambos eles tiveram consequências enormes na história de Portugal. E entre 1808 e 1908, nesses 100 anos, dão-se mudanças na história portuguesa que são decisivas. Esse período de 1808 a 1908, quer dizer, o século XIX, é uma das épocas menos bem conhecidas, mais ignoradas em Portugal. Nas nossas escolas não se ensina isso. Os nossos estudantes não sabem nada disso. Bom, é estranho porque é nesse período que se criam alguns dos problemas que nós ainda hoje estamos a sentir. Sem perceber o século XIX, ninguém entende o século XX, mas não sei porquê, ninguém sabe nada disso. Bem, não saber porquê, eu sei, eu juro que sei. Por um lado, claro, há a natural complexidade dessa história. Esses 100 anos não são anos fáceis. São anos em que acontece muita coisa, muito golpe, muito contra-golpe, muitas forças cruzadas. Bom, por outro lado, há uma razão secreta de cumplicidade. Durante esses 100 anos, praticaram-se graves erros. Graves erros de que todos somos responsáveis. E ninguém gosta muito de falar de corda em casa de enforcado. É melhor não falar nisso. Bom, eu vou tentar explicar rapidamente como se passaram esses 100 anos, enfim, o que é que eles representam na história de Portugal. Já viram? Estou-lhes a falar diante de um retrato do rei Dom Carlos. É um retrato pintado pelo pintor Carlos Reis em 1904, portanto, 4 anos antes do regicídio. Isto é a figura do rei a passar revista ao exército. 4 anos antes de o matarem. Estou a falar-lhes no Palácio Real de Vila Viçosa. Neste momento estou precisamente no quarto de dormir do rei Dom Carlos. Ele dormia neste leito, tem aí ainda ali nos armários as fardas que usava nos atos solenes. Por cima da cama está um retrato, esse é que não estava aqui. Um retrato muito bom do rei, mas este retrato estava em cima da cama da rainha. É um quarto ali ao lado. A rainha teve sempre por cima do seu leito o retrato do marido. Isto é importante porque saíram para aí um pertence diário que é uma falsidade completa, uma série de invenções sobre a rainha. Mas não é para falar disso que eu estou aqui, é para falar desses 100 anos que decorrem entre a ida para o Brasil e a morte do rei. Vão para o Brasil em 1808, quem manda aqui é o Junot, depois de Junot veio os ingleses, depois segue-se a guerra, depois os ingleses ficam cá, o estado do país é deplorável, as fábricas são todas arrasadas, deixa de haver comércio com o Brasil e cai-se aqui na pior miséria, até que o mal-estar leva a uma grande revolução, a Revolução Liberal de 1820, que é no Porto, em que se pretendem 3 coisas. Primeiro, correr com os ingleses daqui para fora. Segundo, que o Brasil deixe de ser a capital e passe a ser uma colónia. Terceiro, que o rei volte para Lisboa. Bom, e o rei tem que voltar. Começa então um período grave.
Como sabe, o rei reina pouco tempo. Quando morre, há o problema de saber qual dos filhos herda. Há uma guerra civil. Já lhes falei nisso tudo ainda há pouco tempo. Triunfam os liberais. Mas, dentro dos liberais, há duas correntes. Há os vintistas, que era a Constituição Democrática de 1822, e há os cartistas, que era a Carta Constitucional, a carta otorgada por Dom Pedro IV, que dá muito mais poderes ao rei. Isso origina a Revolução de Setembro, origina golpes e contra-golpes, e o país vive um inferno até à regeneração. É na regeneração, em 1851, que começa para Portugal um tempo de relativa paz política e, por isso, um tempo de acentuado progresso. A regeneração é inspirada na sombra por um príncipe muito inteligente, muito lúcido, que até nos convenceu que não era político, era só um artista, um rei artista. É o Dom Fernando de Saxe-Coburgo-Gotha, marido da rainha Dona Maria II, quem inspira a regeneração. Estou agora no gabinete de trabalho do próprio rei. Esta era a cadeira de que ele servia e esta era a mesa em que trabalhava. Ainda é a mesma. Estava a falar-lhes na regeneração. A partir da regeneração, muda o pessoal político e entende-se. O que interessa não é discutir políticas entre partidos, não. O que interessa é andar para a frente, fazer estradas, comboios, pontes, telégrafos, organizar os serviços. É na altura em que aparece realmente o Fonte Espelho de Mel. E há um período de progresso que começa em 50 e que dura praticamente até à morte do rei Dom Carlos. E durante esse período o país conhece enormes progressos. É claro que aparecem classes novas. Agora há, naturalmente, os ferroviários, há os tipógrafos, há o pessoal das finanças, há o pessoal dos tribunais, há agentes dos hospitais, há os jornalistas, há os professores. Bom, são milhares e milhares de pessoas que trazem ideias novas e surge o ideal republicano. Que o rei, aliás, o rei Dom Luís, protegeu os republicanos, legalizou perfeitamente, admitiu a sua propaganda, porque o reinado de Dom Luís é um reinado em que o rei, de facto, permite, enfim, o rei não intervém. No governo, sucedem-se regeneradores e progressistas. Os regeneradores são os antigos cartistas. Os progressistas são os antigos vintistas. Mas, no fundo, eles querem todos a mesma coisa. Há uma diferença teórica. Claro, os progressistas dizem que são mais para a frente do que os regeneradores. Mas, na verdade, a obra é a mesma. O que há a fazer é comboios, é pontes, é estradas, é telégrafos, é selos postais, fábricas de adubos. É fazer um país moderno. Estes dois partidos sucediam-se rotativamente. Passados uns anos, conservadores estavam no governo meio dos anos. O rei demitia o governo e fazia novas eleições. E as novas eleições davam um novo governo. Isto era o rotativismo. Mas reparem o que é uma eleição. A eleição é uma pergunta ao povo português. O que é que acha melhor para o destino político do país? Isto implica que quem responda saiba quais são os problemas, tenha cultura, tenha um certo nível cultural. Se não tiver, dá uma resposta à toa ou uma resposta de carneiro. E realmente as eleições, durante todo esse tempo, são uma carneirada. Alexandre Colano chamava-lhes uma vil comédia. Havia os caciques. O cacique era lá o senhor da região que mandava naquela gente toda e dizia: vocês vão votar em fulano. Iam todos em grandes bandos e votavam em quem o senhor cacique mandava. E por isso faltava autenticidade naquela base de regeneradores e progressistas. Pelo contrário, aparece um partido socialista em 72 e um partido republicano em 73. Esses já têm uma cultura política,
Esses sabem o que querem. Querem um programa completamente novo. Bom, e daí o dinamismo e a força que esses partidos ganham. Em todo caso, as coisas correm muito bem. Ficámos sem Brasil, pois bem, logo na Revolução de Setembro, dizem, vamos fazer outro Brasil em Angola, e toda a ação colonizadora dos portugueses passa do Brasil para a África, faz-se uma obra realmente enorme de civilização, cria-se em Portugal as escolas do Rio Criol, cria-se o Instituto de Medicina Tropical, o Banco Nacional Ultramarino, a Companhia de Navegação, navios a vapor para as colónias, enfim, as colónias passam a ter uma importância, o país está realmente a progredir. Simplesmente esse progresso levou a uma situação dramática. Nesse progresso, a partir da África, de Angola e de Moçambique, os portugueses cultos da sociedade de geografia têm um projeto. Vamos ligar o Atlântico por uma grande colónia até ao Índico. Ligar Angola a Moçambique. Isso chama-se o sonho do mapa cor-de-rosa, porque a sociedade de geografia editou um mapa em que realmente aparece toda essa zona da África sob a influência portuguesa pintada à cor-de-rosa. Só que nessa altura já os ingleses tinham outro projeto, que era fazer uma África desde o Cabo, do Cabo da Boa Esperança, até ao Cairo. Portanto, uma África vertical. A gente queria uma África portuguesa assim, mas os ingleses queriam uma África inglesa assim. E por isso mandaram retirar os nossos soldados e os nossos exploradores que estavam no centro da África. É o ultimátum de 1890. É nessa altura que começa o reinado de Dom Carlos, com esse sério revés. Esse revés é que ofende profundamente os portugueses, porque entretanto a África tinha se tornado para os portugueses um sonho nacional. Os grandes africanistas, como Capelo e o Ives, como o Serpa Pinto, eram aclamados aqui como heróis nacionais, uma coisa extraordinária. Bom, é tudo isso que é cortado pelos ingleses, e o Partido Republicano ganhou muito com isso. O mato é de 90, logo em 91, há a primeira revolta republicana na cidade do Porto. Foi vencida, mas ficou o fermento republicano. Em todo caso, continuou o progresso, cria-se a CUV. Aparece o Diário de Notícias, que é uma coisa muito importante. É um jornal sem política. Diário de Notícias que não tem artigos políticos. Tem noticiário internacional e anúncios. Anúncios porque há comércio. Noticiário porque há telégrafo. Agora o telégrafo traz as notícias. É, portanto, um jornal dos novos tempos. E tem um êxito de tal ordem. Ele começou em 1865 e, como sabem, ainda dura. Esse progresso mantém-se até que realmente, em 1908, os republicanos, alguns republicanos, organizam o regicídio. Depois da regeneração, o trono é ocupado, primeiro, ainda pela rainha Dona Maria II, que é realmente uma rainha estimada, respeitada. Morre muito cedo, morre de um parto de um filho, quando o filho mais velho, que é o Dom Pedro V, tem só 16 anos, é preciso esperar 2 anos com uma regência, e o Dom Pedro V é rei aos 18 anos, mas só foi rei 5 anos. É um rei que intervém. Como era muito jovem, foi um rei que o povo adorou. Eu penso, com aquela intervenção, com aquela energia, com aquela ideia de quem governava era eu, se tem vivido muitos anos, aconteceu o mesmo com o rei Dom Carlos. Porque o espírito do tempo, já sabem, era o rei reina, mas não governa. Quem governa é o governo. E o governo é o que está de acordo com a maioria parlamentar. O rei Dom Luís é quem sucede ao Dom Pedro V. O rei Dom Luís é um santo homem, não intervém, deixa correr, deixa andar,
E lá se vão sucedendo regeneradores, depois progressistas, mas aquilo, de certo modo, apodrece. E dentro dos partidos começam a dar-se as dissidências. Primeiro é no partido regenerador que se dá uma dissidência, chefiada por um homem enérgico, que é João Franco, que faz o Partido Regenerador Liberal. Depois, no Partido Progressista, o Zé Maria Alpuim, o Alpuim, que tinha sido Ministro da Justiça e que ficou sobre ele uma mancha negra e odiosa. Diz-se que estava metido no regicídio, não sei, não sei. Mas esse faz a dissidência no Partido Progressista. Portanto, agora já não são dois, já são quatro. Progressistas e dissidentes progressistas, regeneradores e dissidentes regeneradores e mais, republicanos. Os republicanos nunca têm muitos deputados. O resultado das urnas não lhes é muito favorável, mas têm homens de um extraordinário talento, dinamismo, homens como Afonso Costa, homens como António Zé de Almeida, que era um orador, um tribuno, cuja palavra arrastava multidões, como Alexandre Braga. Esses homens, é uma altura em que não há censura nenhuma, em que eles exortam praticamente à morte do rei, porque compreende-se que o rei é uma grande figura. Dom Carlos é respeitado em toda a Europa. Olha, em 1905, ele trouxe a Lisboa o poderoso Kaiser, o imperador da Alemanha. Trouxe a Lisboa o rei da Inglaterra, Eduardo VII. Trouxe a Lisboa o rei de Espanha, Afonso XIII. Trouxe a Lisboa o presidente da França, o presidente Loubet, apesar de ser presidente republicano, vem visitar um rei de um país monárquico. Portugal realmente tem um prestígio internacional extraordinário. Este rei é um homem considerado muito inteligente, um cientista. Nos seus navios faz estudos oceanográficos que fazem parte, enfim, da ciência. São cultivados em todos os países da Europa. É um grande artista. Ele pinta extraordinariamente. Foi publicado este ano um livro com a pintura do rei Dom Carlos e vê-se por ali que era um grande pintor. Nas suas linhas políticas vê-se que é um homem avançado, não é conservador. É o socialismo de Estado de origem alemã, a legislação social, a previsão de trabalho das crianças, o horário de trabalho, tudo isso se deve ao Dom Carlos. É realmente um grande estadista e compreende-se. Enquanto um homem assim estiver à frente da monarquia, é muito difícil deitar abaixo a monarquia. Aquilo é um forte pilar que aguenta todo o edifício monárquico. É certo que o resto do edifício está velho, podre e desconjuntado, mas aquele rei chega para tudo. Por isso surge a ideia de o abaterem. Não, eu estou-lhe agora a falar junto da carruagem do Landau em que ele foi assassinado. O rei vinha sentado aqui neste banco, daquele lado vinha a rainha Dona Amélia, que se pôs em pé com um ramo de rosas a tentar enxotar os assassinos. Aqui vinha o príncipe Dom Manuel e ali o príncipe real Dom Luís Filipe. A carruagem ainda tem nas portas e noutros pontos, olha, balas, projéteis, porque houve um tiroteio grande no terreiro de passo. Não é verdade que houvesse apenas dois atiradores. O Dom Manuel fala mesmo em tiroteio, quer dizer, era toda uma caçada. Estiveram ali horas, porque o comboio atrasou-se, teve uma avaria no comboio, estiveram horas à espera que a carruagem chegasse. O rei vinha de Vila Viçosa, estava aqui, saiu daquele quarto em que estivemos há bocadinho, uma daquelas fardas, eu ainda a vi há uns anos, estava até lançada sobre o leito, como ele a deixou. Quando saiu daqui para Lisboa, deu uma farda que ficou sobre o leito e meteu-se no comboio, com a família toda, chegou a Lisboa, estava esta carruagem à espera dele, tinha a capota subida, ele deu ordem, tira lá a capota para trás, isto é, outro tiro aqui, o carro dá a volta no terreiro de passo e começa o tiroteio. Há um dos regicidas, põe o pé aqui e aponta um revólver ao pescoço do rei. Os
cocheiros a galope tentam refugiar-se no arsenal. Enfim, o rei estava morto e a partir de então acabou realmente a monarquia em Portugal. Como sabem, sucedeu-lhe Dom Manuel, que é uma figura de uma grande simpatia humana, um homem de um patriotismo acima de tudo, um homem muito culto, deixou toda esta obra em que estamos, todo este palácio, se deve ao facto dele ter deixado os seus bens pessoais a uma fundação. Quer dizer, ele não se sentiu ofendido, desconsiderado por tudo isso, não. Continuou com uma dedicação às coisas portuguesas extraordinárias e hoje este palácio de Vila Viçosa, que é um dos mais preciosos museus históricos que existem em Portugal, deve-se em virtude da fundação da Casa de Bragança, que foi instituída pelo rei Dom Manuel II. Mas essa simpatia pessoal não tem nada a ver com os dotes de chefe político. Esses dotes ele não os tinha. Os dois anos em que ainda reinou são anos dominados pelo medo, pela falta de confiança de todos em todos. Não há iniciativas novas, não há progresso. É um país a desconjuntar-se. Até que vem a Revolução de 5 de outubro de 1910 e é proclamada finalmente a República. Portanto, desde o momento do regicídio, dos tiros que eu acabei de lhes mostrar, até hoje vão precisamente 100 anos. 100 anos que constituem uma nova fase da história portuguesa. São os anos das três repúblicas. Bom, também isso tinha muito que contar, mas acho que é assunto que dá bem para uma outra ocasião.